Meus amigos, mano, hoje começando mais um videozão de Camaro novo pra vocês, rapaziada. Mano, hoje é o seguinte, velho. No último vídeo, no vídeo anterior, eu liguei pros meus pais e falei pra eles, mano. Vim aqui no Jardim Botânico, que eu tinha uma surpresa pra contar pra eles. Coloca aí, Arthur. Ai, meu Deus. Alô? Oi, mãe. Oi, filho, tudo bom? Bom. Mãe. Ah, o arroto não saiu, eu queria rotar. Mãe, é o seguinte. Ah, você ligou pra rotar? Não. Mãe, é o seguinte. Eu não sei nem como eu falo, mãe. Ó. O que aconteceu? Fiz uma doideira, uma loucura. Como assim, filho? Você mãe, tá bem? Tô. Ó, é o seguinte. Ah, tá. Você não consegue vir aqui no botânico agora? Vem. Agora? Vem com o pai. O Felipe, ele, você tá com você aí? Ou tá na avó? Tava em casa. Eu tava aqui pelo centro, mas agora? Aham, vem aqui. Você não consegue vir aqui? Tá bom, eu vou. Então tá bom, então. Eu vou demorar um... Você? Não, vem mais rápido que você conseguir. Ah, meu Deus do céu, tá bom, tô indo. Tá, beijo. Mas você tá com quem? Tô bem, não, tô bem também. É eu, pai. Ah, então vem com ele, então. Beijo, tchau. É eu, pai. Então falou. Tá, beijo. Beijo. Tchau, tchau. Tchau, te amo. Mano, depois que eu liguei pros meus pais, eu logo em seguida liguei pro Coronado, mano. Porque o Coronado sabia que eu ia comprar esse Camaro aqui, velho. E de verdade, o Coronado, mano, tava mais ansioso que eu da compra desse carro aqui. O Coronado é o único que sabia, na verdade, qual carro eu queria comprar, até porque a gente tava procurando juntos. E, velho, a minha mãe não faz nem ideia. E, mano, coloca aí a take do Coronado na hora que eu ligo pra ele falando que eu comprei um Camaro preto. Salve! Mano, seguinte. Estamos fazendo. Mano, você não sabe o que eu estou vendo. Ó, pra você que fez o corre tudo comigo, você que fez o corre tudinho comigo, safado, eu quero que você venha aqui no Jardim Botânico agora. Sabe por quê? Lembra aquele Camaro preto que eu falei pro Getúlio conseguir pra mim? Tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Ele está aqui na minha frente, safado! Ideia, moleque! Vem pra cá que minha mãe vai... Minha mãe vai vir aqui gravar a reação comigo e eu quero que você esteja junto. Rapaziada, vocês viram, mano, de verdade. Eu quero ver muita reação dos meus pais e também do Coronado, que na hora que... O Coronado já sabe, mas minha família não sabe. Então, mano, vai ser muito da hora. Da hora uma reação de uma pessoa que já sabia que ia comprar e conseguir. E da minha mãe que não sabia de nada, tá ligado? Mano, hoje eu vou mostrar o Camaro pra minha família. E eu quero ver qual que vai ser a reação deles. Mano, esse carro é muito foda, velho. Olha esses LED, eu coloquei ele aqui na sombra agora. Mano, olha do jeito que o bichão fica. É muito foda demais. Eu vou pegar o Camaro, rapaziada. Eu vou esperar ali na frente, porque na hora que ele chegar, eles já vão ver. E, mano, de verdade, velho, eu não sei nem qual que vai ser a reação. Nossa, velho, tô ficando louco, tô ficando pirado. Sério mesmo. Mano, vamos colocar o Camaro ali na frente e vamos esperar ele chegar. Ai, meu Deus. Mano, vai ser... Vou colocar bem na esquininha ali, ó. Mano, bom, rapaziada, vamos ficar aqui esperando eles então, mano. Meu carro tá aqui bem pertinho. E meus amigos, assim que ele chegar, mano, quero ver a reação deles. Só vamos esperar então. Ai, ai, ai. Mano, tem ninguém. Ai, meu Deus, só falta chegar, velho. Olha lá ele vindo. Olha ele vindo. Mano do céu, vem. Vem, moleque. É o carro do pátio. Comprei, moleque. Caralho! Olha aí, mano. Esse carro? Aham. Nossa. Curtiu? Nossa, com teto solar. Com teto solar, viado. Nossa. Viado, você acabou com todo o seu dinheirinho. Nossa, não sobrou nada. Acabou todo o dinheiro. Nossa. Nossa, viado, aqui. Olha, tem a tua senhora vim correndo de lá. Curtiu o carro, mano? Você é louco, velho, que carro monstro. Ah, desde o começo eu falei pra você, velho, esse carro. Nossa, mano, esse carro, velho. Tem, mano. LED, velho. Nossa, Coronado. Ai, não, dominou, velho. Não, não. Curtiu, moleque? Parabéns. De verdade? Caralho. Nossa, moleque, tanto consegui, mano. Conseguiu, o seu trabalhinho, velho. Deu certo. Meu trabalhinho, nós trabalhando dobrado. Nós trabalhou muito, né? E com muito pouco salário. Ganhando muito pouco, né? Comprou um carro. Olha. Rapaziada do céu, mano. Olha aí, velho. Ô, liga aí lá pra você ver.
Dá uma ligada. Nossa, coronado. Mano, eu quero ver minha mãe e minha avó vendo esse carro, velho. Vou mostrar pra eles hoje. Ah, pega, vamos ver. Cadê onde que liga? Aperta o botão, aperta o botão. Tá com a chavinha aqui dentro? Ah, não. Eu tenho que te dar a chavinha. E vai ligando o veículo. Nossa. Pode dar uma acelerinha? Pode. Ah, nervoso, né, mano? Já tava acabando a gasolina. Vai derretendo tudo. Mano, a gente tem que trabalhar mais pra colocar gasolina agora. Não, vamos trabalhar mais pra gasolina que deve, hein? Viu, mano. Então? Nossa, esse carro é muito lindo, mano. Curtiu? Aí, dá pra trocar essas cor aqui? Dá, tá, lembra que nós viu? Aham. Caralho, mano, que carro. Não, parabéns, viado. Deus abençoou. Amém. Tá ligado, você merece. Nossa, cê, mano. Você é monstro, viado. Você é humilde pra caralho. Eu gosto de você demais, você tá ligado? Valeu, cê, negão. Esse carro, mano. E esse é o Jaguar e um monte, mano. 10 de nervoso, né? Nossa, valeu, é negão. Monstro, verdade. Eu sou um bom patrão? Pagando você bem é um bom pouco. Patrão, você é um bom patrão. Você paga pouquinho. E se você diminuir mais ainda, isso é melhor ainda. Mano, de verdade, rapaziada. Que carro, mano. Você foi agora? Aham. Uhum. Você não vai mostrar pro cadê? Vou mostrar pros outros, sua mãe. Não, vou. Minha mãe já liguei, fiz igual você, só que você chegou primeiro que ela. Ela tá vindo aqui agora? Minha mãe tá vindo. Minha mãe já tá vindo. Nossa, eu quero. Ah, pensei que fosse minha mãe. Mano, a pessoa que eu quero ver, olhar esse carro é sua avó. Cara. Minha avó. Vamos mostrar pra minha avó hoje. Sua avó chora, é muito legal ver. Não, eu quero ver minha mãe e minha. Só você que sabia que ia comprar o Camaro Preto. Uhum. Minha família e meus amigos, mano, não sabem. Tipo, sabe os moleques. É, né? Mano, os moleques lá de. Rapaziada, mano, a bateria da minha câmera acabou. E agora eu tô gravando com o celular aqui, ó. Salve, rapaziada. Você sem eu, você não sabe trabalhar direito. É, mano. Eu tinha trazido a bateria. Entendeu? É. Sem você não seria mim. É mesmo, é mesmo. Rapaziada, olha só meu carro, mano, na câmera. Que lindo. Olha aqui no celular. Rapaziada, mano, o bagulho é o seguinte. É, vou tentar, mano, já providenciar uma Kombi pra trollar meus amigos. Mano, vai ser nervoso, mano, de verdade, esse vídeo vai ser épico, vai porque bugar, na hora que eu chegar assim. Com uma Kombi em casa... Ah, abaixa a Kombi. Olha aqui, pai! Mano, olha ele tá fazendo não, olha ele tá fazendo não com a cabeça, eu tô com o celular, tô dando zoom. É Letícia? Não, não é mãe. Mãe. Nossa, igualzinho, Letícia! Pai, olha o que eu comprei. Meu Deus, eu falei assim, o Léo já vai aprontar outra, mano. Mãe, olha aí, mãe. É verdade. É verdade. Mãe, olha isso. Vem ver, velho. É verdade, verdade. Vem ver. É verdade. Ninguém acredita. Segura aí a câmera, minha mãe. Vai sentir comprar outro carro, né? Não é trollagem, não. É trollagem. Não é, não. É sério, é sério. É meu carro. Eu confio com a verdade. Filho do céu. Vai lá, vem ver. Não dá nada, eu confio em você. É, juro por Deus, seu filho tá rico. Agora comprou o carro, tá pobre, né, mas... Viu? Começou bom. É verdade. Mentira, Léo do céu. Verdade, mãe. Comprei. Você já tá milionária? Agora ele gastou todo o dinheiro no carro. Agora acabou o dinheirinho. Léo Oscar. Não, juro. E nem vendeu o Jaguar, acredita? Não, não vendeu. Não vendeu? Não vendeu. É, bicho é largo, né? É sério, meu. Ó, oh, vou... Ó, oh, vem cá um pouquinho o papai. Mano, 2018, 2019. Não, não tem o freio de mão. Nossa, verdade, não tem, né? Não reparei isso aí. Como você vai brecar, filho? Coloca um tijolo debaixo do pneu. É, vai travar. É. Ele liga na, sem chave, ó. Não, liga com chave. É telepatia. É verdade. É seu, filho. É verdade. Filho, você tá falando. Meu filho, gosta de você. Mano, viu como eu não contei pra ninguém? Nem minha mãe tá acreditando. Meu Deus, filho, eu tô passando mal. Mãe, tá vendo? Eu acredito. Olha o painel, filho, painel. Você falou painel, que é verdade. Pai, painel digital. Meu Deus. Olha, mano, esse carro esportivo. Nossa. Legal, né? Já veio com esse acabamento? Aham, uhum, esportivo? Meu Deus, Léo. Nervoso, né? Não, é top, sério, mano. Não, brabíssimo. Não, é de solar, mano. É de solar? É. Caramba, eu mano. Eu tô meio passada, não, filho. Não, não. Você tava lá no centro de boa. Você vendeu o Jaguar? Uhum. Financiamento em 12 vezes sem juros. Nossa, 48, filho. Ai, mãe. Ai, filho. Comprei. Meu Deus do céu. Ah, legal, eu, né? Léo, é uma menina dos Camaro. É menina dos Camaro. Lembra quando eu comprei um aqui pra ver aqui? Ai, filho, Sim, é de verdade, né? É de verdade. Não, não, sabe, eu tô em choque. Tô em. Meu Deus, eu gosto. Sabe o que eu mais gosto disso aqui, Corona?
Eu vejo que o Léo, ele faz os negócios pra nós ficar feliz. Parece que vai pra ele. Né? Parece que vai pra ele, né? É. Convocar o Bananá. Surpreendeu o pai e a mãe. Eu não tô acreditando ainda, filho. Você merece muito, mas... Gostou? Você tá voando, menina. Parabéns, filho. Você gostou? Esse menino, sabia? Não, eu fico muito feliz por ele. É mesmo, é mesmo. Ele trabalhava lá comigo na loja, saiu da loja pra ser o menino dos Camaro. É. Um abraço. Mais um. Aquele menino que tava jogando... Meu bebê. Eu queria soltar a pipa. Nossa. E agora eu vou soltar a pipa. Agora sim, solta a pipa. E trabalha. Trabalha, meu Deus, cara. Que gosta. Ai meu Deus, eu quero soltar uma pipa, eu até comprei. Gostoso, filho. É, eu tô fazendo malhação. Ah, tô vendo. Comendo também. Sabe o que eu gostei desse carro? Ah. A cor. Que legal, né? Bonito, nunca comprei um carro. Viu? Nem precisa envelopar então. Se a cor. Mas eu não passei. O meu querido dá trabalho. O do Léo é branco, agora ele pegou um preto. Vamos lá na avó? Eu quero ver a avó vendo. A avó tá lá. A avó vai ter um negócio. Leite, você tá lá? Então vamos. Ó, se prepara, a vó fica em choque, sabia? Igual eu, tô estagnado. Olha os LEDs da frente. Vai, olha ali. LEDs da frente do carro. Ai, misericórdia, cara de mal, né? Opa, ó, o Alex acelerando. Legal, né, pai? Você vai deixar de pedir? Vou. Vai? Sim, vou. Ai, que perigo. Eu sei. Você não deixou, não, coitado? A mãe bateu todo o Peugeot dela, bateu 10 vezes. Bem, bem. Vê se eu vou ficar bonito de Camaro pra dar um olhinho. Rapaz do céu, a cara do enquadro. Ficou da hora, né, mano? Ó, o Alex é diferente. É muito legal. Nossa senhora. Tá pega, vamos fazer um barulhinho. Nossa. Não, sério. Gostei, Léo. Putz, grilo. Não. Não. Tinha os painelzinhos assim, cheio de botãozinho. Legal, né? Eles pegaram o painel daqui e jogaram ali, é digital agora. Nossa, mano, da hora. Gostou, não, pai? Gostei, Léo. Parabéns, mano, sério. E vai dando o carro, pai, e vai comprando outros. Nossa, mano, muito gostoso, Léo. Eu não sei qual que eu mais gosto, você comprar o carro e deixar eu ver e ficar feliz, ou você ficar feliz, não sei qual que é mais. Eu acho que você fica feliz, eu acho que fico mesmo, eu fico feliz por você ficar feliz. Legal, né, pai? Top. Filho do céu, eu não tô acreditando. Apertar de acabou novo o botãozinho. Acabou de trocar a cor de Jaguar. Bora botar, né? Então, tem todos os modos, ó, pista, gelo, circuito, esporte. Eu duvido você andar no gelo. Nem esporte. Frio de Londrina. É, no frio que tá, é perigoso mesmo. Legal, né? Sport Drift. Que lindo. Não, Léo, muito gostoso. Gostou, pai? Vamos lá, vó? Nem vai pedindo, depois você vai andando. Deixa eu andar primeiro. Não, andar do ladinho. Ah, andar do ladinho. É. SS, ó, já vem escrito. Legal. Gostei. Filho, muito legal, vamos lá, na vó? Vamos lá, na vó? Vamos lá, pra Letícia, pra vó, pro vô. Nossa, vai botar a vó de novo. Que gostoso. Não, é muito legal, né? É surreal tá aqui vendo, né, Coronado? Nave, né? Você é louco. Parabéns, Léo. Puxa, é largo, né? É. Então ele é. Léo, vou seguindo. Eu vou seguindo. Demorou. Coronado. Tô com você, segura aí. Mãe, vamos lá na avó, depois você vai andar. Depois eu vou deixar vocês andar e todo mundo andar e vamos lá na avó. Ai, meu Deus. Vai. Legal, né? Eu vou seguindo você, porque Camaro corre mais, né, Léo? É mesmo. Eu vou dar uma voltinha de Camaro novo, misericórdia. E aí? Nervoso? Nossa, o bagulho é até confortável, olha. Ô Léo, você diz que o Coronado sofá ganha pouco pra você comprar Camaro? Aham. Você paga mal pra ele, Léo. Pra ele andar comigo. Um carro bom. Carro bom. É, viu? Agora só sofá aqui, ó. Eu vi assim, o Coronado ganha pouco, porque com dó. Falei, menino ruim. Trabalha por hobby, galera. Vamos nessa, vamos. Parece na hora que você pagar o salário do Léo. É, ganhava pouco. Ganhava pouco. Eu ganhava pouco de verdade. Eu ganho pouco de mentira. Esse mês ele pede a conta. Vamos, que eu quero mostrar pra avó, senão vai ficar escuro. Não vou, vai não. Pegar, tá. Vamos comigo, vem. Não é não, vamos. Mano do céu, eu vou mostrar pra avó agora, rapaziada.
Você tá maluco, mano. Olha esse carro, mano. Dá uma aceleradinha, dá uma pra aceleradinha. Força, ó. Tá pega, mano. Tá prela. Tá prela, mano. Nervoso. Segura aí, segura aí. Que eu tô com as mãos porque eu não consegui trocar a marcha. Nossa, mano. Marcha. Tá pega. Mano. Misericórdia. Nossa, o bagulho é forte pra caramba. Nervoso, mano. Nervoso. Ah, eu acho que. Mano, eu acho que é mais forte que o Jaguar ainda, é mesmo? Mano, eu acho que o bagulho forte. Dá um soco na hora que sai. Mano. Olha isso. Mano, olha o barulho que ele faz no carro. Tá pega. Tá pega, rapaziada. Juro, mano. Que carro. Não, forte, forte. Mano, olha. Mano do céu, não tô acreditando, mano. Olha esse carro, rapaziada. Faz drift. Deve fazer, hein? Todos os jeitos é de ré. Mano, olha isso, rapaziada do céu. E aquele pôr do sol vai passando. Vai combinando com o cenário do carro. Olha isso, esse carro passando, carro novo. E o sol, e o carro, e o sol, e o carro. Nossa, mano, que louco. Olha isso aqui, mano. Que da hora, rapaziada. Mano, eu tô amando, de verdade mesmo. Juro, juro, juro. Ai, minha avó vai morrer do coração. Não, minha avó vai infartar, mano. Rapaziada, vamos... Mano, vamos pra casa da minha avó? Sua avó tem um tique com carro preto, eles gostam, eles né? Eles gostam, mano. Gosta, vai endoidar. Meu avô vai falar do carro preto, ele vai começar a chorar. Ai, mano, vai ser muito da hora, de verdade. Ai, vamos indo. Você tá maluco, velho. Bom, rapaziada, já tô chegando perto da casa da minha avó já. Mano do céu, velho. Quero ver muita reação dela, de verdade. Mano, sério, velho. Qual que vai ser a reação da minha veinha? Olha meu carro novo. Estamos na rua da casa dela já. Ai, meu Deus. E vai chegando. Vai chegando. Vai chegando. Não, ela vai chorar, tem certeza. Eu acho que, mano, do jeito que minha, eu acho que minha avó nem vai perceber que eu troquei de carro. Ela vai pensar, que eu troquei pelo carro, tipo, que eu gravei uma trollagem com ela. Lembra que eu gravei uma trollagem com ela, comprei o carro novo? Ah, mano, preta, né? Era. Mano, meu pai já tá aqui. Ela não vai imaginar que vai fazer duas trollagens. Eu acho que ela vai chorar, mano. Mano, vamos ver. Rapaziada, cheguei na casa da minha avó. Ai, meu Deus. Tá aberto, cheguei. Já vou abrir o portão. Mãe e pai já tá aqui. Vem. Vai abrindo o portão, O que você acha? Eu quero ver a sensação, a emoção da avó, mano. Sério. Eu também. É tudo curioso aqui, vendo se ela vai chorar, se ela vai confundir. Olha lá. Oi, vó. Nossa, parece um boneco de neve, todo cheio de roupa. Tá com frio, vó? Ó, de novinha. Nossa, que frio é esse, vó? Nossa, viu o frio que ela tá esperando, ela tá ferrada, mas não tá preparada. Não, ela tá de cachecol. Olha ela. Ela tá com gambá no pescoço, dá uma olhada. Mano. Mentira, mano, é um gambazinho. Agora, ó, meu vô. Olha o vô. Olha lá, ela tá trolladinha, você viu ela falando? Preta trollagem, meu avô falou. Mano, eu que gravei uma trollagem com a minha avó e ela chorou no dia que eu comprei um Camaro preto. Vó! Olha o pé. Vó! Vó! Tem café? Bem-vindos ao meu carro novo. Você é trollagem. Não é sério agora. Esse é meu. Pô, Camaro é trollagem. Se liga, mano, eu vou ter que convencer que é... Vou ter que convencer eles que é de verdade, mano. Vó! Seja bem-vindo, vó, a meu carro novo. Vó, esse aqui é de verdade. Gente, um Camaro preto. Esse aqui é 2019, vó. Tá bonitão. Verdade. Hã? A minha idade. Vó do céu, olha esse carro, vó. É de verdade, não é trollagem. Não é trollagem, né? Não, vó. A mãe pensou que era trollagem também. Vó do céu, é de verdade, vó. É de verdade? É, vó, vem cá. Camaro preto é trollagem. Vó, esse é 2019, vó. É sério? Tá brincando. Sério? É sério? Esse é nem é igual aquele outro lá. Aquele outro era 2015. Verdade. É? Então vamos sair agora. Toda vez você fala, vamos dar uma volta, vó. Não. Vó, olha o carro, vó. Ó, Tita, olha o meu novo carro, Tita. Meu Deus, é Camaro também? Aham. Coleção de Camaro. Olha isso, Tita. Vó, vem ver ele na frente, vó. Vem ver, vó. Olha essa frente aqui. Vai ficar um Batman. Aham. E aí, Felipe, gostou? Isso é de verdade? É. Mano, nunca mais gravo trollagem comprando carro. Não, é sério. Gostou? Ah,
Se não for trollagem, gostei. Não é trollagem, minha família. Gente, eu não avisei ninguém que eu ia trocar de carro. Você já viu aquela história, o menino e o lobo, que já. Ele fica contando mentira e quando ele conta a verdade, ninguém acredita? Isso. Eu sei, fica trollando. Essa história. Rabo de essa lobo? Essa história. Ô, vó. Tanta mentira que quando ele fala a verdade, é que ele sério, é. Olha mesmo? O lobo, olha o lobo. Gente, só. Quando o lobo vem, ninguém acredita. Nossa, a vovózinha. Vó, gostou? Nossa, Léo, parabéns. Legal, né? Gostou mesmo? Ai. E eu tenho outro ainda, eu tenho o Jaguar e esse. Eu não andei nenhum. Fala mesmo, gente. Na Lancer Rover, vou. Eu não andou, porque não ela quebrou antes de andar. Ainda bem que você não andou, porque ia quebrar no que você. Bom, mas esse aqui. Viu? Pode, pode, mãe. Ô, vó, agora sério. Com esse aqui, você vai dar uma volta comigo. Agora. Só porque você falou que você não andou. Coronado. Vamos agora. Vamos. Eu vou dar uma volta com a bolsa. Não, eu não andei nenhuma vez. Você perdeu, hein? Ô, louco. É as godelinhas, mano. Agora você vai de dois, ele vai de dois. É rebaixado. Engraçadinho. Vai, porra. Vai. Nossa, dona Nancy. Sério, leva lindo. Vai, mãe, vai. Deixa eu atrás aí pra fazer a gravationes. Uhul! Vovó, vai primeiro! É, vovó, você vai. Vem. Não, com emoção, vem, agora você vai entrar. Vai, Coronado, agora ela vai ver. Agora vai ver, mas mete o marcha. Vai, mãe, abre o portão aí, Tito, depois você vai andar, tá? Beleza. Por que você comiga todo mundo menos eu? Depois você vai andar, mãe. Vai andar, vamos ver o jeito que ela vai voltar do carro, que agora ela vai vir. Com emoção. Você acha que. Vó, olha o interno desse carro. É tudo alucinzinha. Léo. Eu tava olhando o carro, eles colocaram pra fora. Oi. Léo, por favor, drift de leve, tá? Tá bom. Drift de leve. Tá pega, mas já. Agora você vai ver, agora você vai ver. Ah, não, Léo, olha, tem teto solar. É pra passar o chifre do Léo pra cima. São rápido. Ai, tá dando calor já. Vem aqui, vó. Bora. Um óculos aqui, eu peguei. Pegou? Peguei esse óculos. Segura! Segura, vó! Você não queria andar? Sim, mas. Então vem! Acabou, não! Poxa, filho! Gostou? Aham! Não, Leozinho não precisa correr! Bora, vó! Bora, vó! Seu coração fica apertado! Seu coração fica apertado, vó? Não, Léo, não! Você nunca faz nada que eu peço. Bom, eu nunca fiz um drift com esse carro. Eu quero ver se ele faz agora. Não, depois não eu vou precisa, gravar. Drift, não. Vai. Drift challenge. Drift challenge. Drift challenge. Drift challenge. Volte! Bora! Ele faz, ó. Ele faz, ó. Era desse jeito que você queria andar, vó? Não, Léo. Porra, meu. Era assim. Ô, cachorro. Cachorro. É assim, vó. Ah, eu não tô curtindo, Léo. Segura, vó. Segura a câmera pra você, vó. Léo, eu vou. Segura aí, vó. Léo, eu tô tremendo. Léo, segura. Não. Segura. A Léo, eu não consigo. Você falou que agora queria andar. Agora Léo, você... não. O Coronado. Ai, cacete. Não. Agora você vai andar. Léo, para, Léo. Ai. Vó, segura. Vó. Léo, você tá... Ai, ele tá fudido. Ele falou que queria andar, vó? Não, assim, segura direito aí, ela. Não, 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 você tá queimando o pneu. Léozinho, para. Aí. Ai. Ui. Léo, para. Aí. Quem quer ir de próximo? Vai. Me tira daqui, pelo amor de Deus. Vai. Olha, o carro é meu ou não é? O carro é meu ou não é? Ai. O carro é meu ou não é, vó? Fala que não é agora. Fala que não é agora. Léo, tá tremendo essa tempo. Eu quase vai ter. Tá gravando mesmo? Que medo, mano. Ah, não. É meu ou não é? Ah, ó. Vamos aqui. Cacete, tira daqui. Não, nunca mais. Você pode vir com mais... Ó, teu óculos. Peguei o óculos na mão. Ah, Leonardo, olha aqui, Léo. Deixa eu ver, avó. Léo. Deixa eu ver a mãozinha.
Você vai puxar vai a senhora, vem comigo. Aqui, como não vem, serve. A senhora estará segura. Aqui, ó. Eu nem tá sentindo. Eu queria gravar um vídeo com que você andando, mas você falou ele que... Ele fez drifting lá embaixo, ele rodou assim. Ele é do esporte. Esse carro acho que faz drift, hein, rapaziada. Eu vou gravar um vídeo exclusivo disso aqui. Vem, vó. Falei que eu ia dar uma volta com a vó. Você matou a vó, Jesusinho. O coronado me prendeu. Olha, o dedo não vai. O dedo não vai. Olá. A perna, vó. A perna. Vai. Puta merda. Ah, Leonardo. Você só dá pra comprar o tipo. Sabia que você ia aprontar. Eu agarrei esse óculos assim. Chão, olha, tá tremendo mesmo. Ah, chão. Não tô, coronado. Não tô, não. Você viu o que ele fez lá embaixo, coronado. Pichone, mano. Pichone. Gostou, vó? Pichone. Drift, drift. Sai, sai. Meu, falei que o carro era meu? Não, não acredito. Eu vou comprar um carro e vou te fazer. Gostou, vó? Gostou do carro? Achou ele forte? Você gostou do carro agora? Ô, Léo, você me... Eu sabia que essa não ia gostar, dona. Se eu só não ajeitou. Tá, mas... E aí? O carro é forte, não é? Foi a moça, mano. Não, e juntou a força do carro com a vontade que eu tava de fazer. A van engoliu o que ela falou, que o carro não era meu. E... Seu filho da puta. Tá bom, esse carro é teu. Parabéns. Não vou chorar. Se eu chorar, eu choro de raiva agora. Calma, foi, foi legal. Olha aqui na câmera, tua vó, grava. Ela tava aqui, ó, filmando o teto. Eu gravo direito. Gostou, vó? Daqui uma semana eu falo. Obrigada, vó. Na hora que eu postar esse vídeo, a vó vai ser a primeira, Chico. Eu quero ver a cara dela. Gostou? Sério, Nina, olha aqui, meu coração bem, quase que... Agora eu tô melhorando. Porra, nossa! Agora eu tô melhorando! Agora eu tô melhorando! Imagina como é que ela tava, então! Ai, gente! Olha! Segura! Prende a respiração! Pega uma pinguinha, mamãe! Quer uma água com açúcar? Não, você gostou, mãe? E aí, Tidas? Fala um pouquinho. Gostou do carro? Você está de parabéns. Ah, mas é de lá de verdade. Ah, de verdade. De verdade. Você queria fazer drift com o carro, né? Legal, né, Tita? Esse carro aqui é diferente, né? Olha ali a frente. Olha a frente, é muito diferente do outro. Ele é muito... Ele parece o Bumblebee 2021. É mesmo. É. Olha isso aqui, velho. Legal, né, mãe? A ficha não caiu. Mas valeu, Léo. Foi. Não, mas você já fez drift comigo? Pronto, já fez tudo. Já andei de jet ski. Já, né? Pronto. Só falta pra fazer dois anos e parar. Ah, rapaziada, mano. Minha caixa de ovo. Eu vou trazer um ovo pra você. Vai, eu quero mesmo. Eu gastei dois ovos da Vala e me pede uma caixa. Ah, meu Deus, vem na Vala, só me cobra esses ovos, malditos ovos. Gostou, Vala? Malditos ovos. Eu vou jogar tudo em você, os outros. Bom, rapaziada, já tirei a foto da thumb, já acalmou os ânimos da avó. Agora eu vou... Tá chegando no ponto? Agora vamos um de cada vez, Tita. Não, gostou primeiro, do carro? Então, parabéns. Cada vez tem mais conquista do Leozinho. Gostou? Parabéns, meu. Valeu, Tita. Tudo de bom. E a Pipinha aqui. Ah, a Pipa. Até a Pipa saiu na foto da thumb, ela gosta de aparecer. Cachorra danada. Ai, Danisha. Ai. E aí, Felipão, gostou? E aí, de boa. Mano, o carro é muito foda, sério. Gostou véio. Mesmo? É muito. Você vai ter que dar uma volta comigo nesse carro aqui, você vai gostar. Eu vou gostar demais. E aí, pai, você que pensou que era brincadeira, curtiu? Eu vi que é verdade. Depois que você aparece essas coisas, eu tô acreditando em tudo agora. Parabéns, Léo. Valeu, pai. De verdade mesmo. E Coronado, você que procurou o carro comigo. Eu já sabia que era verdade, porque você ia comprar, mano, nave, um carro dos seus sonhos, você tá ligado, merece. Você merece, mano. Tamo junto, velho. Mamãe? Ah, filho. Agora que caiu a ficha mesmo, assim. Isso, agora né? Que... Eu achei que era brincadeira, mas você merece. Eu desejo toda a felicidade do mundo, que legal. Muitas e muitas conquistas. Obrigado. Não só bens materiais, mas eu sei que você tem um coração de ouro, então você é sempre o meu filhão. Tá vendo, né? Tá vendo. Te amo, filho. Te amo. Parabéns, você merece isso. Isso aí, vovó. Mais uma vez, parabéns, Léo. Mais emoção, como sempre, com o que a Nina falou. Assino embaixo aqui. Mas seja o dia da vó. Gostou? Amei, ele tá quentão.
É, ele é bem quente. Lindo, lindo. Parabéns. Dá um beijo aqui, vó. Parabéns, parabéns. Mais um pra você. Você é muito orgulho. Nossa, todos são. Eu sou mais, né? Porque a Alice não faz nada. Uia! Eu faço muita coisa. Todos são. Nossa, é brincadeira, é brincadeira. Ó, oh, você quer dar uma voltinha? Vou deixar você dirigir. Não, agora fiquei chateada. Não faço nada, mãe, você ouviu isso? Ué, por que eu não posso dirigir? Não, você não. Não, vai dirigir sim. Vai sim. Eu aprendi a dirigir, agora eu estou motorista. Tá habilitada? Então tá bom, então você vai dirigir. Ah, eu lembro no outro vídeo, ela foi dirigir o Camaro, tinha freio de mão pra puxar, agora não tem, né? É, agora não tem, agora ferrou. E o Cevô? Fala aí. Como sempre, né? O meu orgulho de ter você. É mesmo? Que você... Você sabe, né? Que eu penso de você, né? Valeu, vô. Parabéns. Filho. Valeu, véi. Parabéns mesmo. E vamos marcar de pescar. É. Vamos mesmo? E outro, né? O quê? Eu sempre falei que eu queria um carro preto, né? E agora eu compro. E olha só que coisa que você compra. Preto é... É lindo, sim. Maravilhoso. Bonito, parabéns, né? É bonito lindo. Tudo, mas eu acho que o, não, preto, é o carro-chefe. É. Não, o preto é muito bonito. É muito... Chama atenção, para. Não tem quem não olha, meu. Não, o preto é bonito você mesmo. Você envelopa o meu de preto? Envelopa. Agora... Vai envelopando, vai gastando envelopando, todo o dinheirinho. Todo dinheirinho. Então é isso, gente. Sim. Muito obrigado de verdade a todo mundo... Que gostou do carro, de verdade mesmo, até porque... Valeu, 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 valeu. Ai, meu Deus, obrigado, de verdade. Todo mundo, porque vocês sabem que eu não ganho nada de grátis. É tudo no esforço do dia a dia. E quando eu conquisto, eu gosto de mostrar pra vocês, porque eu sei que dentro da família e entre amigos não tem nada de inveja. Então eu já quero mostrar pra vocês e quero, tipo... Ser feliz com isso, sabe? Eu quero, tipo... Sempre dividir com a gente. Sempre dividir com vocês a minha felicidade, porque eu sei que vocês não olham com outros olhos de... Ah, você... Imagina. Sabe? Então a família e amigos, eu acho que sempre estão com você. Não porque você tem coisas caras, mas eles estão com você desde que... Independente de qualquer coisa. Vocês sempre vão estar comigo, então quando a gente vai conquistando as coisas, vocês sempre vão estar comigo, então eu gosto de mostrar pra vocês pela alegria disso, sabe? Eu vou ficar muito feliz. Mesmo? Muito feliz. Da hora, né? Obrigado. Valeu, gente, todo mundo. Rapaziada, eu vou deixando esse vídeo por aqui. Valeu, vovô. Valeu, negão. Vou te reduzir esse salário esse mês. Bem pouquinho. Daqui a pouco ele vai começar a pagar pra eu trabalhar. Não, ele trabalha já por hobby. Bom, rapaziada, eu vou deixando esse vídeozão por aqui, mano. Se você gostou, de verdade, mano, já deixe muito seu like. Se inscreva no canal se você não for inscrito, demorou? Valeu, falou e...